Fala galerinha do canal Pablo Máquina, sejam bem-vindos a mais um vídeo aí. Bom galera, hoje eu tô aqui com a motosserra Husqvarna 236. Como vocês já viram pelo título aí, sim galera, comprei uma 236 da Husqvarna, modelo New Edition, tá? New Edition, nova, zero bala, tá? Essa motosserra aqui eu sou o segundo dono dela, tá? Essa motosserra aqui o cara comprou, usou apenas 2 para 3 vezes aí e largou parada. Ó, linha da New Edition. Bora lá, galera. Comprei essa motosserra aqui, galera, pra me fazer bastante vídeo aqui pra vocês, tá? Poda, teste de força, uma limpeza de carburador, uma regulagem, tá? Em questão, galera, de mexer no carburador, modificar a máquina, é o seguinte. Eu vou arrumar outra, 2, 3 meses se eu conseguir, tá? Uma sucata aí. Infelizmente não dá pra fazer com essa, pessoal, porque essa máquina aqui é novinha, tá? É zero bala e, tipo, dá dó de matar. Por mais que é bucha, mas dá dó de matar a máquina. Tá aqui, ó. Uma motosserra nova, zero bala. Pra vocês aqui. A minha já saiu aqui com isso aqui melhor. Essa aqui foi muito reclamado na época, eu lembro. A máquina zerada, cara. Zero bala. Corrente, saibro novo. Sou o segundo dono dessa máquina, tá, galera? Máquina que ela quase nem trabalhou. Essa máquina quando chegou, galera, chegou falhando, tá? Não é novidade. Aí eu fiz o que, pessoal? Limpei o carburador, regulei. Quero mandar um salve aí também pro Matheus, tá, galera? Matheus aí. E o Gustavo aí. Beleza? Os caras aí são daqui de Palmas também, né? Os nossos amigos aí que mexem com motosserra também. Beleza? Quero agradecer também o Matheusão aí que forneceu a chave da Husqvarna originalzinha. Beleza? Pra nós aí. Limpar esse carburador e deixar essa máquina zero. Aí vem a pergunta, e aí, Pablo, tá funcionando a máquina? Tá, pessoal. Por incrível que pareça, essa máquina tá redonda, igual que eu falei, ó. Tá nova essa máquina. Nova, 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 nova de tudo. De tudo, de tudo, de tudo. Até embaixo ali é o óleo da corrente normal. Ela tem a capa do sabre original. E tem a embalagem ainda. Olha ela aí, ó. Caso essa aqui é uma motosserra uso ocasional, tá, galera? Aqui, ó. A chave original, Husqvarna. Chave de regular o carburador, né? Aí, pessoal. Máquina zero. Ó. Bacaninha. Máquina que infelizmente aí, galera, não caiu muito bem, né? A máquina infelizmente veio com defeito de carburador. Aí começou a vir outros problemas também junto. A máquina que infelizmente aí não foi muito do gosto do pessoal não, tá? Mas galera, essa máquina aqui ainda tem salvação, tá? Eu já vi bastante gente adaptando carburador, né? Bacana também, né? Só queria entender como é que o pessoal fecha o segundo estágio dela, mas né? Enfim, vamos lá, pessoal. Vamos funcionar essa máquina. A gente vê o funcionamento dela, tá? Sabe dela é 16 polegadas. Vamos deixar pra vocês verem o funcionamento dessa máquina aí, ó. Beleza? Pro pessoal que às vezes pergunta, e aí, tá funcionando? Beleza? Como é que tá a máquina, né? Pera aí. Bora lá, né, pessoal? Folgando. O funcionamento dessa máquina, galera. Aí, galera. Essa máquina tá funcionando perfeitamente, tá, galera? Essa máquina tá boa.
zerada, pessoal. Essa máquina aqui foi usada somente 2 vezes. O reparo dessa máquina também tava novo. Eu malinei no carburador dela, né? Isso aí, pessoal. Vocês é uma máquina que tá respondendo até rápido, tá? Quando essa máquina chegou e eu bati o cordão dela e ela, tipo, começou a negar, eu falei, eu já fiquei com medo, entendeu? De tipo, ter que comprar o carburador e tal, que essa máquina aqui, né? Infelizmente nem os carburadores original nem paralelo aí são bacana não, né? Mas enfim, tá funcionando, tá, pessoal? Tá belezinha, tá? Vou ligar essa máquina aqui. Vou ligar essa máquina aqui. Aí, ó. E aí, pessoal, o que vocês acharam dessa loucura que eu fiz, ó? Comprei uma 236. Famoso bicho de 7 cabeças. É bacana, pessoal. Já testei ela, a bichinha é boa de força, viu, galera? Só que é igual que eu falei, tá? É o carburador defeito dessa máquina aqui que mata ela. Deixou em desejar uma máquina boa. É uma máquina bonita, leve, boa. O amortecimento dela aqui, ó, é de mola. Esse amortecedor é ótimo. Aí, infelizmente, o defeito tá aqui, o carburador dessa máquina. Que não foi um carburador muito bom, né? Não foi um carburador que trouxe assim uma aparência boa para essa máquina, né? Essa máquina aqui, às vezes na assistência técnica mesmo, na entrega técnica mesmo, essa máquina não pegava. Mas essa linha New Edition, pessoal, né, vocês devem estar perguntando, por que mudou aí, né? Você que tem uma New Edition aí, o que mudou? Me fala pra nós aí, pessoal, o que mudou aqui? Praticamente nada. Eles tiraram aquele sistema de mola. Esse aqui já é o sistema de polia fixa. Não tem negócio de mola para compensar a partida. Lá, ó, direto, ó, não tem mola. Melhorar o carburador na parte superior, no segundo estágio. Aquele segundo estágio da linha antiga é maior, o da linha nova é menor, diminuir a passagem de ar de cima. E melhorar o respiro, né, dessa máquina aqui. O respiro da outra lá era ruim. Esse respiro aqui tá mais ou menos, né? Mas continua, digamos assim, em cima da antiga plataforma, né, da E-Series. E a linha New Edition também, como eu falei, mudou aqui a tampa do sabre, né? Antigamente a linha E-Series era o tambor giratório, né? Tambor e aquela negocinha que você tinha que ficar rodando pra corrente esticar. Aquilo ali é uma porcaria, viu? Pra ser bem sincero, aquilo ali era um lixo. Aquilo ali não valia nada. E pior que aquela tampa lá era digamos assim, era um estrondo de caro, né? E aí, pessoal, vou fazendo o vídeo devagarinho com ela, tá, pessoal? Vamos, se quiser fazer a regulagem para o carburador dela, se alguém tiver interesse aí de ver, comenta aí, beleza, pessoal? Está aí, a máquina tá zerada, bacaninha. Sou o segundo dono, a máquina tem nota fiscal, tá? O cara mandou pra mim, tá? Então, se algum dia alguém me dizer que é roubado, né, eu tenho a nota fiscal dela. Beleza, tá aí, ó, a motosserra zerada, cara, zera mesmo. Bonita, mas infelizmente é a concepção dela, né? O funcionamento dela que não... Na época... Assim, pessoal, muita gente comprou a linha nova e gostou. Mas a minoria que ia comprar essa linha nova, né? Ou trocar, não pegou porque ficou com medo, entendeu? De ser a mesma coisa da linha antiga, da linha anterior. Então é isso aí, pessoal, deixando o vídeo por aqui, beleza? Se inscreva no meu canal e compartilhe esse vídeo aí pro pessoal ver, né, galera? Compramos aí uma 236. Bom, muita gente já sabe, né? Muita gente me acompanha no Instagram. Postei uma foto lá, né? Que nós estamos de Husqvarna, né? 236. Aí, pessoal, a caixa dela. Caixa da 236. É isso aí, pessoal. Vou deixando o vídeo por aqui. Se inscreva no nosso canal e até os próximos vídeos com a 236. Foi, galera. Valeu.